give this whole town something to talk about. We don't gotta pretend, don't gotta dance around it, no. I've been dreaming about a midnight, all night kind of kiss, making up for everything we ever miss. Yeah, there's something about your sweet smile, it's just different this time. So baby, lean in like you mean it, put your lips on mine. We don't gotta stay friends forever. Boa tarde, galera. Chegamos aqui em Maragogi. Estamos na praça principal. Aí a Clotilde parada ali, tranquila. Mas vamos agora conhecer aí a orla e a noite em Maragogi. Vamos ver se consegue fazer alguns passeios aqui. O rio está vindo ali. Nosso quintal de hoje é esse aqui, ó. Vamos dormir aqui, ó. Aí. Ali a praia toda ali. Aqui é um local de, a frente ali é um local de colocar barco, tirar. A quantidade de barco, é? A quantidade de barco faz passeio aqui. Vem. É Maragogi. Fala galera, bom dia. Dormimos aqui ontem. Ponto ali, tá, um dia amanheceu, tá muito bom. O tempo tá bem fechado, tá se vendo lá em alto mar. Um passeio marcado aqui para ver as. Os corais, fazer os mergulhos nas piscinas naturais. Mas, rapaz, ó, você não consegue trocar o dia, mas vamos tentar lá. Aqui em Maragogi. Levantando aqui agora o Iago, Yuri, Pinheiro, tomando café. Cláudia tá ali. Vamos lá. Yuri, Pinheiro e Iago. Preparando aí pra. Vai dar pra fazer, que tá vendo um temporal lá embaixo lá. Nossa, mas ele tá gorando desde a hora que ele acordou. Galera, aí eu vou entrar aí agora nesse catamarã aí. Vamos fazer um passeio de barco. Aí, o tempo não tá ajudando. Yuri, minha tiesa lá. Então, já dá mão aqui. A onda tá batendo pra caramba aqui, ó. Vamos lá! Embarcando aí, Gatinheza! Embarcando aí! E aí, ó! Vamos partir aí, tomando! Rapaz, pensa numa ventania violenta! Nós estamos aqui, catamarã! Para as piscinas naturais. O tempo deu uma melhorada, deu uma
tempo aí, ó. Vai ficar bom, hein? Vai. Lá pra trás, ó. Aí pra trás aí, ó. Como é que tá aí, ó? Pera aí. O tempo tá abrindo. Vamos ver se com esse vento aí consegue abrir mais tempo aí. Aqui, eu não passei nem com ele. Tá voando, colete. Caraca, moleque. O vento tá forte, tá até voando os coletes. Passeio de 2 horas. O valor aqui foi R$70 por pessoa. Viu? Olha aí como tá balançando aí. Aqui embaixo tá aparecendo os colégios já. 10h45, já tá 0.1. Superlotação na Maria Clotilde, ó. O bicho tá pegando aqui dentro. Mas até arriou as 4 rodas. Acaba mais um sentando ali, ó. É. Fala, galera. Chegamos aqui fazer o caminho de Moisés. Aqui em Praia Grande. Aí no caminho tem umas lojinhas. Feita com leite, peito de caseiro, mel de cavalo, duas pipocas, raspa de corno, batata doce e peito de frango. É enterrada 3 dias por trás de cemitério pra ficar no ponto. Nossa, mãe do céu, essa é boa. Ah, minha, tem um pedacinho também, minha filha. Minha filha. Essa aí é boa. Você tá muito nutrida, mãe. Boa, caminho da barra. Obrigado. Bom. Tá começando a aparecer o caminho de Moisés ali, ó. O pessoal tá indo ali, ó. Só tudo aqui fica aguardando. Vira totalmente diferente. Só fica aqui aguardando aqui pra entrar lá. E já tá a turma indo lá, ó. É bastante gente que faz, vai lá. Aí. Tem uns lugares aqui que eles fazem as redes pra tirar foto. R$5 por foto. Ou por pessoa? Não, R$5 por pessoa. Vai para lanche. Vamos lá ver. Vamos fazer essa caminhada aí. Aí galera, esperando aqui o caminho de Moisés aparecer aqui. Mas ele tá baixando. E tá o Iago, a Tiesa, a Cláudia e o Yuri aí, ó. Esperando aí. Ah, tem uma turma indo lá. Tô querendo ir embora já, vamos devagarzinho? Vamos embora devagarzinho, gente? Vamos embora devagarzinho? Olha lá. Água muito limpa. E água tiesa lá. Estamos aqui quase na metade. Quase na metade do caminho. Ele tem andado aqui 1 quilômetro, 1,5 km. Dentro do mar. Cláudia, Yuri, Iago, Tiesa. Andamos quase 1,5 km? É 1 quilômetro? 1 quilômetro não, né? Não, 1 quilômetro ainda não. Deve ter aquele pessoal lá. Vamos até lá. Aqui essa faixa aqui, ó. Faixa que tudo de areia aqui é. A faixa de areia aqui é da. No site que é 800 metros. É 800 metros que a Cláudia está falando aqui. Está informando nós aqui que é 800 metros. Digamos que consultamos aqui a caixinha da sabedoria. Entendeu? E aqui é 800 metros aqui de caminhada. Eu acho que é mais, mas tudo bem. Eu acho que cansa muito. A água está pelo joelho.
Show, né? Vambora, vamos chegar lá. O pessoal tá vindo aí, ó. Só vem, ninguém sai. Porque a maré agora tá. São 10h40, meio-dia e 50 vai estar o máximo mais baixo possível. Mas a gente vai passar aqui sem água, né? O caldo já tias vai ficar aqui. Já andamos pra caramba. E cansa o catiquim, tá? E cansa um pouco. Porque tem que ficar levantando o pé. Lugar mais fundo, lugar mais raso. Aqui tá mais raso. Vamos lá, até lá naquele coral lá, lá embaixo. Lá. Quantidade de gente que fica aqui, ó. Lá embaixo é a praia, lá, a costa. Estamos aqui, uns 2 km, hein, cara? É? Uns 2 km aqui da mais, 800 metros, né, não? Hein? Tá cheio o caminho lá embaixo. Aí tem o pessoal que fica aqui com umas lanchonetes aqui, ó. Serviço de barquinho tá servindo almoço, tia gosto, caipirinha. Tem foto pra rede, foto tem. Faz tudo aí. O preço é R$5 por pessoa, Iaco? É isso? Foto? É. Lá atrás, né? Você aqui embaixo aqui. Bom, galera, acabamos aqui o passeio. Vamos lá. Como é que tá cheio aí embaixo, né, Cláudia? Deixou muito a hora da gente, ó, partir. Mas agora vamos conhecer as praias aqui próximo. Dá pra vocês verem aí, ó, tá cheio lá? Vambora, vamos encher onde sai. Cara, que paraíso. Que é a Praia Dourada. Lugar muito top. Olha aí. Show, né? Achamos essa praia aqui. Porque lá embaixo é o caminho de Moisés. Lá embaixo lá. Nós viemos. Ah, vamos andar pra cima pra gente ver se achamos uma praia. E achamos essa aqui, ó. Praia Dourada. É um paraíso, cara. Muito top.
Hoje é dia de pizza. Hoje é dia de pizza. Tá gravando? Tô correndo aqui. Peguei. Oi, vamos fazer um lanchinho hoje. Aqui em Maragogi. No pé da areia, praticamente. No pé da areia. O mar ali atrás. Um lugar bonito. Daqui a pouco tá vindo um rango mais aí. É, nós estamos comendo a pizza, duas pizzas de calabresa. E aí, tá bom o cheiro? No prato. No pratinho. E aí, galera? Hoje foi nosso almoço, foi aqui hoje aí. Nós ficamos aqui só curtindo aí. Aqui em Maragogi. Esse fundo aí, ó. Yeah. Da despedida. Afinal, tudo que é bom dura pouco, não é? Deixamos Iago e Tiesa no aeroporto de Maceió e seguimos em direção a Aracaju, onde Yuri pegou seu voo de volta para casa. Agora, estávamos só nós dois novamente. E foi nesse momento que decidimos dar uma reviravolta em nossos planos e fazer algo inusitado que iremos contar no próximo vídeo. Nos aguardem. Temos grandes novidades.